Olá, sobreviventes do Apocalipse! Estamos em mais um vídeo de Fallout 76 BR e no vídeo de hoje eu, Nédios, trago mais um vídeo da nossa série falando de cada armadura do jogo, dando um guia completo, falando como obter os estados de defesa, quais os melhores mods, onde obter esses mods, o desempenho dela e alguma característica diferencial ou utilidade, tá? E a armadura de hoje é a armadura de madeira. Começando pelo status, a armadura de madeira tem 133 de defesa balística, 33 de defesa de energia e 0 de defesa de radiação. Lembrando que esses valores são caso a armadura esteja no nível máximo, sem nenhum mod de defesa e todas as peças somadas, ok? Lembrando que esse valor é cada peça somada, cada defesa de cada peça somada no total, ok? A armadura de madeira é uma das armaduras mais diferenciadas do jogo, com um estilo bem sobrevivente do apocalipse, né? E quando completamente modificada, tem o título de armadura mais leve do jogo. Para obter essa armadura, você pode utilizar os seguintes métodos: comprar de bots, achar pelo mapa. Versões lendárias também podem ser obtidas em inimigos lendários e recompensas de eventos na picareta enferrujada e nas operações diárias. Essa armadura pode ser encontrada ou dropada nos níveis 1, 5, 15, 25, 35 e 45, e é uma das armaduras que pode ser facilmente recebida no início do game. Agora, quanto aos planos dessa armadura, essa armadura faz parte do conjunto de armaduras que não possui plano de fabricação na bancada de armadura, ok? Então, essa necessariamente você vai precisar dropar ou pegar ou comprar de algum bot, beleza? Para mods disponíveis, a gente possui apenas a armadura de madeira possui apenas o mod encoberto, que é um mod para todas as partes da armadura, que aumenta a velocidade de movimento quando em furtividade, diminui bastante o peso das armaduras, da peça de armadura e melhora a furtividade em locais escuros. Para obter esse único mod, basta completar a missão Avisos Prévios, que ao final dela os planos dos mods serão apreendidos automaticamente, tá? Lembrando que Avisos Prévios é uma missão da questline principal do jogo. Agora, quanto ao desempenho, a armadura de madeira é uma das armaduras com pouca condição, pouca defesa e com apenas um mod, ou seja, pouco modificável. Só com isso podemos identificar que, em questão de defesa e modificação, ela certamente não é a melhor armadura do game. Poderíamos até considerar como a pior armadura do jogo, ok? Os bônus de furtividade até são interessantes, e para iniciante é uma das primeiras opções. Mas antes mesmo de você chegar no endgame, a armadura de madeira certamente já será trocável muito tranquilamente por qualquer outra opção que venha pelo caminho, beleza? Então não é indicado o uso dessa armadura, beleza? Então é isso, pessoal, bem rápido, não tem muito o que se falar. A armadura de madeira é uma das piores, a pior, se não a pior armadura do jogo, tá? Tem essa modificação, deixa ela bastante leve. Pode ter algumas utilidades, talvez alternativas, talvez, tá? Mas em geral, em caráter geral, é uma armadura terrivelmente ruim, ok? A gente com certeza vou estar fazendo alguns testes com ela, principalmente pegando peças esfomeadas para ver se é possível utilizar ela com esses atributos lendários, beleza? Mas é basicamente um teste. É isso aí, pessoal. Então, se você gosta desse conteúdo, você quer que a gente continue com esse trabalho, por favor, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar um joinha, comenta alguma coisa e a galera que ajuda a gente de mais diversas formas, muitíssimo obrigado. A galera que é sub na Twitch, membro aqui no YouTube, um abraço aí pra vocês, tamo junto, vejo vocês no próximo vídeo, até a próxima.